E de hoje eu tô aqui e vou gravar um vídeo. Eu não quero gravar esse vídeo. Tá. Hoje eu vou misturar a minha areia cinética. Mas só que eu não vou misturar tudo, né? Vou pegar um pedacinho de slime, um pedacinho da área, um pouquinho da areia cinética pra misturar. Mas esse vídeo vai ter a meta de 30 likes. Eu vou gravar esse vídeo. Deus que eu tô fazendo. Aqui vai ficar, eu vou botar aqui pra vocês verem que não é mentira. Vou pegar um pedacinho aqui de slime. Assim já tá bom, tá? Vou trazer totalmente na cabeça dele. Olha, gente, eu peguei esse pedacinho. Vou pegar um pouquinho de areia cinética. Eu vou pegar desse tanto aqui. Eu acho que é muito aqui. Eu vou pegar um pouquinho. E eu acho que já tá bom. Ó. Esse aqui da areia, só tanto slime. É pouquinho, gente. Mas eu não vou misturar tudo isso, né? Então vamos lá, gente. Aqui tá slime. Eu vou deixar aqui. Aqui é um pouco ruim aqui pra me misturar gravando. Então, porque não aparece. Então vamos lá. Ó. Agora eu vou misturar, gente. Eu não sei se vai deixar mole. Que gastura! Eu vou misturar e já volto. Gente, olha isso. Olha aqui, olha a cor dela. Olha a abóbora. Olha aqui. E ela tá mais mole. Ai, gente, tá muito gostoso. Vocês têm slime e areia cinética, então façam isso, gente. Dá muita textura. Olha isso. Ai! E se esse vídeo bater a meta de 30 mil... 30 mil não, meu Deus. De 30 likes, 30 ou 20, eu venho e misturo o tudo. Onde que eu vou guardar isso aqui? Eu não vou misturar com a minha slime. Eu vou guardar só um pouquinho. Gente, esse foi o vídeo. E eu já peguei um pouquinho de sorvete. Vou guardar. É um pouquinho de sorvete. E tá, tipo, muito mole. Olha. E se vocês quiserem ver mais, então deixa o like e se inscrevam aqui no canal. E